Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Pikachu e seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu estou trazendo para vocês um vídeo mais de Pokémon. Vamos lá ver o trailer do negócio. E aqui eu escolho o meu personagem. Vamos lá escolher o Red. Esse daqui, ó. Deixa eu botar o nome dele. No meu nome aqui, né? Pikachu. Pronto. Então vamos lá jogar. Eu já vinha jogando um pouco parecido com esse, mas não tão assim. Tão bonito, né? Ai, o Pikachu, que fofinho. Não parece comigo o Pikachu. Tá, vamos pegar um negócio aqui. Pronto. Daqui a 3 minutos eu ganho um Lucario, que bom. Tá. Eu quero ver logo o sistema de batalha pra ver como é que ele é. Pronto. Vim aqui. Deixa eu ver. Pokémons. Eu só tenho um Pichu. Só que. Ah, não. Ele não é isso que eu tô pensando, não, né? Eu vou evoluir meu Pichu pra Pikachu, velho. Vamos lá. Vai. Nossa, agora eu tenho Pikachu. Agora sim, agora curti. Vamos lá. Vamos pro sistema de batalha que eu quero ver. Eu quero é ver. Quero ver, moleque. Meu Deus, tanto Squirtle. Vamos batalhar. Vai, Pikachu! Nossa, o sistema de batalha pra pessoa andar. Toma! Toma. Toma. Toma essa. Pra mim, esse é o melhor jogo de Pokémon que eu já joguei, velho. Deixa eu ver um ovo. Eu ganhei o quê? Um dito. Um dito. Vamos lá. Curte. Achei legal o jogo, eu recomendo para vocês jogarem e vamos lá continuar. Blá blá blá. Tô nem aí pra essa menina. Vamos ver aqui. Eu vou ganhar um Charmeleon? Meu Deus! Mano, eu achei esse jogo muito top. Vou jogar ele vários dias. Tem perto aqui. E vamos ver aqui meus pokémons. Pikachu. Vou vir no computador pegar o Charmeleon. Então, eu já ia pegar no Ditto, mas não dá. Bom, vamos lá, Pikachu. Fica comigo, vem. Cadê ele? Sumiu, foi? Deixa eu ver se ele tá lá atrás. Ah, não dá pra ver, né? Eu esqueci. Ah, tem uma Pokébola ali, ó. Eu vi uma Pokébola.
Eu quero andar pra pegar ela. Mas é chato que esse jogo é japonês. Mas quando ele atualizar, eu boto ele pra ser português. Vou pegar o dito. É que eu faço, saio. Tá, vamos lá. Vim aqui. Ah. Tá bom, ganhei mais XP, mais aqui e aqui. Cadê? Ah, meu Pikachu lá atrás andando atrás de mim, velho. Que fofinho. Tá. Nossa, o cara vai me dar diamante. Tô rico. Tá. E aqui em Pokémon. Ah, Pikachu aprendeu um novo ataque. Eu acho que é esfera elétrica, o nome disso é um choque de trovão, sei lá. Vamos lá. Continua que eu quero batalhar. Aí lá, vamos na batalha de novo. Vai, Pikachu! Cadê os bichos pra atacar aqui, ó? Vamos lá, Squirtles. Toma. Nossa, isso é uma investida trovão. Toma, toma, toma. Morreu. Nossa, consegui, viu? Vim aqui, vou batalhar mais um pouquinho. Vamos lá. Toma. Já vai aparecer o boss. Toma, toma, toma. Cauda de ferro. Nossa, consegui, viu? Vou chocar o ovo e é o quê? Um treacle. Tá. Fascinante. Vamos batalhar só o último agora. Ah, vai. Esse jogo é muito bom pra batalhar, velho. Toma. Toma. Chegou o trovão. Caula de ferro. Venci ele de novo. Então, eu vou batalhar só mais uma vez para finalizar o vídeo. Vamos lá. Vai, Pikachu. Toma. Toma. Cauda de ferro. Toma essa cauda de ferro na sua cara, seu trouxa. Vou matar o boss. Matar o boss. Cauda de ferro. Matei. E vou chocar esse ovo. Vai aparecer o quê? Um treacle de novo. Ai. Mas é isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. E ative o sininho para não perder as notificações. E tchau. Tchau do Pikachu.